Passei pela zona, tinha cada pitelzinho lá. Não sou muito fã dessas coisas. Aliás, tudo casado? Eu só passei por lá. Você não tá ouvindo o que eu tô falando, não? Cada pitelzinho. Sei lá, eu acho o ato de transar, fazer sexo meio sujo. A gente se aproximar mais dos animais desse jeito. E a gente é o quê? Animais. Então cala a boca. Mas a gente é animal racional. Então cala a boca. Irracional faz isso por instinto. A gente consegue inibir esse instinto. Sei lá, todo mundo sai fazendo com gente que nem conhece. Eu acho isso muito sujo, porque você faz só por mero prazer. É uma coisa meio ridícula, não sei. É diferente do ato de fazer amor. E qual a diferença, Pia? A diferença é que você faz amor com quem você confia, com quem você quer ver feliz, quer ver bem, quer, sabe? Confiar na pessoa ao ponto de querer constituir uma família com ela. Você já tem uma intimidade com a pessoa antes, sabe? Já fiz muita mulher feliz com seu dinheiro. Já não disse pra você calar a boca? Tava pensando e o sistema de ensino tá todo errado. Sei lá, nunca liguei pra isso. Eu sempre ia pra dormir ou ouvir música. Exatamente, tem sempre alguém que faz isso, não consegue prestar atenção na aula, não consegue prestar atenção no que a professora tá falando. E tá tudo errado. Eu não reprovei nas matérias. Como tu se formou? Era bom de colar. Exatamente, tem sempre as pessoas que cola ou decora alguma coisa só pra passar de ano. A gente nunca chega a aprender de fato. Sei lá, pra mim tá de boa. Deixa pra aprender na faculdade. E tu fez faculdade? Não, mas por escolha minha. Eu acho que devia ser feito um novo modo de ensino. Tipo, é feito um teste de QI. E as crianças que pensam de forma parecida são colocadas na mesma turma e a professora trabalha em cima disso, dando para ensinar pessoas que pensam de formas parecidas. Aí, ao invés dos professores escreverem na lousa e pedirem para os alunos copiar, eles iam só falando e o aluno via se era necessário anotar, se era interessante para ele anotar aquilo no caderno. E, tipo, os professores podiam fazer, ensinar de forma mais prática, dando exemplos da vida real de como usar aquilo da maneira correta. E, tipo, deixando as crianças decidir no exercício a forma que vai tomar a decisão. E se tiver uma forma errada da criança tomar essa decisão, a professora explica de forma que os alunos compreendam por que está errada aquela forma, e isso ia tornar elas mais criativas e ia preparar elas melhor para o futuro. Eu não entendi nada. Eu ando meio triste ultimamente. Anda que passa, ué. Como assim, anda que passa? Como assim, como assim? Garoto, momentos tristes existem, assim como momentos felizes. Uma hora a tristeza passa. É
É que sei lá, parece que dessa vez não vai demorar pra passar, sabe? Não vai ser tão rápido. Nada nunca é pra sempre, garoto. Tudo tá em constante mudança. Uma hora a felicidade chega e você tem que aproveitar ela ao máximo. Porque é pra isso que a tristeza existe. Pra nós darmos mais valor, sabe? Os momentos felizes. Entende? Imagina que tedioso seria se a gente fosse feliz o tempo inteiro, garoto. Não ia ter graça nenhuma. A gente não ia saber aproveitar da importância. Tem razão. Eu sei que tenho. Aproveita o dia. Não, não. Você viu isso? Vi nada não. Oxi. Gosto muito de filme de herói. Como? Tu não gosta? Eu não sou obrigado a gostar de todo tipo de filme. Tenho certeza que você não gosta de algum. Eu gosto de todo tipo de filme, de gênero diferente de filme. Sei lá, tem um lance nos filmes que faz eu me identificar com o personagem e me leva para outros países e outros mundos. São só filmes, cara. Desenho animado tu não deve gostar. Claro que gosto. O quê? É uma coisa de criança, ou? Nada dessas ideias aí que a animação é coisa de criança. A animação é feita pra toda a família e ela mexe com cada um de uma forma. Por exemplo, Steven Universe. Tem um amadurecimento de personagem, vários temas relevantes pra sociedade atual. É incrível, é genial, mexe com uma pessoa, mexe com a criança, tanto com o adulto. Além de ter vários temas relevantes que é abordado de forma leve. A animação é só mais um meio de contar a história, não necessariamente é pra criança. Sei lá. E tu não gostava de nenhum desenho quando você era criança? Pô, eu gostava de Shrek, Padrinhos Mágicos. Sei lá. Tenho certeza que se você pegar eles hoje pra assistir, você vai ver de outra forma. Quem sabe.